Eu posso explicar tudo. Acho bom mesmo. Andem, falem logo. Onde é que está a Cleo? Onde é que está a enteada, hein? Deixa que eu explico tudo, pedindo nos mínimos detalhes. Tim-tim por tim-tim. É o seguinte, Mortadela, a Cleo fugiu. Fugiu? Eu sei que ela fugiu, bonequinha. É, eu consegui alcançá-la. Mas a pergunta é, onde é que está a Cleo? Vocês foram atrás dela, não foram? Hã? Então? Então, dona Marcela, nós tentamos trazer a Cleo de volta pro sítio, mas aí ela saiu correndo da gente. Ela fugiu. A gente tentou pegar ela, a gente gritou, mas não adiantou nada. Ela fugiu da gente. Então, a Cleo fugiu de vocês? Os melhores amigos dela? Fugiu. Muito bem fugido, dona Benta. Não foi, pessoal? Foi. Foi assim mesmo, do jeito que a Emília contou, vovó. Só tá me cheirando a reinação, hein? Essa história é muito estranha. Mas é verdade, Mortadela. Eu juro. Eu quero que um raio caia na sua cabeça se eu estiver mentindo. Ó, está até sem ar de tanto correr atrás da Cleo. É isso mesmo, a gente correu muito loucos atrás da Cleo. Pra onde será que é, Nigerinho? Digo, a Cleozinha, pra onde será que ela foi parar, hein? Ai, eu tô tão preocupada com essa menina. Diante do desaparecimento da Cleo, a única atitude a tomar é chamar imediatamente a polícia. Né? Exatamente, excelente ideia, dona Benta. Não! A polícia não! Oh, diabo, por que ela tinha que vir esconder aqui, hein? Por que ela não foi procurar aquele playboyzinho, hein? Será que é porque ela não gosta tanto assim dele? Quer saber? Vem! Ela vai me falar isso agora, olhando nos meus olhos. Se ela gosta... ou se ela tá namorando daquele playboyzinho. Estou entendendo. Por que que não podemos chamar a polícia? A dona Benta tem razão, dona Marcela. Sabe ninguém melhor que a polícia para achar a Cleo o mais rapidamente possível. Eu irei telefonar. A senhora está tão agastada por causa da menina. É claro que eu quero encontrá-la. Eu não posso deixar que ela escape. Digo, eu preciso encontrá-la. A pobrezinha não pode ficar por aí. Mas então? Sabe o que é, dona Benta? A Cleo, ela é uma garota famosa. Não posso deixar que essa notícia chegue nos jornais. Não, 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 não. Nós precisamos, assim, protegê-la desse escândalo. A polícia não. Eu mesma vou procurar. Eu mesma. Como que a senhora vai fazer isso? Indo atrás dela, é óbvio. A minha bolsa. Mas, por favor, se você não sabe a direção que ela tomou, como é que você vai encontrá-la? Dona Benta, essa menina... ela já sumiu tantas e tantas vezes que eu já me tornei uma especialista no assunto. Eu sei muito bem onde encontrar essa menina. Pode deixar. Bom, então... só mais uma pergunta. Quando você encontrar a Cleo, você vai trazê-la de volta aqui pro sítio? Ela gostou tanto de ficar aqui. É, e nós também gostamos muito dela, sabe? Que é minha enteada. Pode ficar aqui até completar os 15 anos. Isso se ela quiser, não é? Bom, mas então agora, tchau, adeus. Adeus, crianças, obrigada. Até mais tarde. Eu tenho que ir. Ah. Sairei da inércia. Tchauzinho, Mortadela. Tchau, tchau. Você é tão linda, cara. Queria tanto te dizer isso, mas um monte de outras coisas. Queria te dizer o quanto eu... ai,
Deixa correr que o tempo urge. Tenho que ser rápida, mais veloz do que uma bala. Mas, por favor, não deixe de dar notícias. É porque nós estamos numa aflição danada por causa da pequena. Pode deixar, eu darei notícias, eu prometo. Até mais ver, minhas queridas. Até nunca mais. Vê-las encheridas. Ai, bando de caipiras. Bye, bye. Meu São Jorge, onde será que está essa pequena? Onde será que está a menina Claire numa noite dessa? Essa noite escura, dona Benta. O que será que está acontecendo com a pequena? A senhora acha que essa mortandela aí, como diz a Emília, a senhora acha que ela vai conseguir encontrar a pequena? Eu não sei de mais nada, Anastácia, não sei. Eu não estou entendendo nada. Até agora não consegui entender porque que ela não me deixou ligar para a polícia. Ai, voltou a palpitação. Ah, meu sujo. Aquela megerinha. Uma hora dessas é capaz de ela estar dentro de um ônibus indo pra casa. E se ela chegar lá na cidade, ela vai estar perto do velho Saraiva. E se ela encontrar com o velho, os meus planos vão todos por água abaixo. Preciso chegar na cidade antes dela. Foi por isso que o João da Luz veio se esconder aqui no capoeirão e construiu aquela casa lá na árvore. Ele morre de medo de ser encontrado de novo e ter que voltar para aquela instituição na cidade. Mas, ó, vocês têm que jurar que não vão contar para ninguém sobre ele, hein? Ai, claro que não, né, Pedrinho? Ainda mais ele sendo tão seu amigo. É, ele é um amigão mesmo. E amigão da Cleo também. Não gostei, Pedrinho? Não gostei nadinha. Então você e a Cleo sabiam desse segredo o tempo todo. Não falaram nada pra gente. Ah, porque era segredo, né, Emília? E você também vai ficar de bico fechado, hein? É claro que eu não vou falar nada, né, Narizinho? Esqueceram que eu sou a melhor guardadeira de segredo desse mundo? Agora a gente tem que tomar cuidado com aquela ali. Que além de bobinha, tem a língua solta. Ai, eu tô preocupada com outra coisa agora. Com a vovó. Xiii. É mesmo? O que a gente vai dizer pra ela quando a Cleo voltar pro sítio amanhã, hein? Se ela descobrir que a gente ajudou a Cleo a fugir, a se esconder... Ela não vai descobrir nada, Pedrinho. Porque nós vamos inventar uma desculpa muito esperta. Que a dona Benta vai cair feito uma patinha. Vocês nem imaginam a desculpa. Que desculpa é essa, Emília? Ainda não sei. Mas até lá eu penso numa desculpa batatal. Quem tem tutano nunca se aperta. Você disse que da vida foi. Bom dia, Anastácia. Bom dia, dona Benta. Mas a senhora levantou cedo hoje, hein? O galo maior cantou. E eu consegui dormir. Preguei o olho a noite inteira, preocupada com o que pode estar acontecendo com a Cleo. Ah, imaginei, dona Benta. Imaginei mesmo que hoje ia ser difícil da senhora agarrar no sono, sabe? Como é que essa menina foi fazer uma coisa dessa, meu Deus do céu? Sumir assim, no meio da noite, com tanto perigo por aí. A senhora sabe que eu... Dá licença, por favor. A senhora sabe que eu rezei muito pro meu São Jorge pra não deixar nada de mal acontecer com ela. Ai, mas meu coração não vai sossegar enquanto não tiver notícias da Cleo. Pois então, a senhora pode ficar sossegadíssima, dona Benta, que já se junta a notícia da Cleo. Oba! Pão quentinho! Ô, Emília, espera eu acabar de punhar a mesa, pequena. Peraí, Emília. Como é que você tem tanta segurança pra afirmar isso, que logo, logo eu vou ter notícias da Cleo? E eu? Eu disse isso, dona Benta. O que vocês estão escondendo de mim? E a Nézinha tá me chamando lá no quarto. Mas eu devia ter entendido. Claro! Eles estão por trás de tudo isso, como sempre.
Eu falei pra senhora que esse sumiço da menina Crepe tava me cheirando a reinação desses cabetinhos. Vou tirar isso a limpo agora mesmo. Emília! Oi, Pet Pop. Bom dia. Oi, dona Benta. Olha só as minhas perucas que a Emília tinha jogado no lixo. Limpinhas e secas outra vez. Ai, que ótimo. Mas eu estou procurando a Emília e as crianças. Sabe onde é que eles foram? Não. Quando eu acordei, não tinha ninguém aqui. Sei. Qual das minhas perucas a senhora acha que eu devo usar? Amarela, rosa ou a vermelha? Eu sei que eu fico linda com todas, mas mesmo assim prefiro sua opinião. Eu fico bem com a vermelha, mas eu prefiro a rosa. Onde é que essas crianças se meteram? Hã? Onde é que eu tô? Ah, a casa da árvore. Então não foi sonho, não? Não, não. Não foi sonho, não. E você também não tá na cama limpinha, cheirosinha lá do sítio. Que isso? Um café da manhã? Você preparou pra mim? Isso. Que bom, tava morrendo de fome. Então tá bom. Peraí, onde é que você vai? Eu tô saindo, mas pode ficar aí tranquilo o tempo que você quiser, tá? Já que não tem outro lugar pra você se esconder da sua madrasta, né? Não tô entendendo nada, rapadura. Por que será que ele tá me tratando desse jeito, hein? Como se tivesse raiva de mim. O que será que eu fiz pra esse garoto, hein? Não é nada daquilo que eu imaginei. Nada mesmo. Tá certo. Então quer dizer que eu não chego nem aos teus pés, né, princesinha? Por que não me esquece de vez, hein? Porque fica sempre cruzando meu caminho. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Agora é só chegar à janela e chamar a atenção de alguém. Vamos, Saraiva, falta pouco. Falta pouco. Alguém vai me ver na janela e aquela víbora vai acabar. Ela vai acabar na cadeia. Olhada no velho antes de ir pra casa pra ver se a Cleo já chegou. Alguém precisa me ver nessa janela. Alguém tem que me tirar daqui. Múmia! Marcela! Que isso, velhote? Ah! Video Show, hoje, 15 para as 2 da tarde. Era só o que me faltava. Velho caquético, você quer acabar comigo? Pulando do primeiro andar? Mas não vai conseguir. Não pense que eu vou pra cadeia por sua causa. Sua múmia... Socorro! Socorro! Acuda, pelo amor de Deus! O que aconteceu, senhora? Chamou a ambulância depressa! Não tá vendo que o velhinho sofreu um acidente grave? Corre, lesma! Você fez isso de propósito, não foi? Pulou da janela pra botar areia nos meus planos. Mas eu mandou os médicos cuidarem muito bem de você. Colar um por um dos seus ossinhos quebrados. Você nem pensa em morrer sem antes me contar direitinho onde foi que você escondeu a joia. Depois você pode ir pro quinto dos infernos e levar com você a sua adorada Cleuzinha. Nessas horas, bem que passarinho podia falar, sabia, Rabadura? Porque aí você me contava que bicho foi que mordeu o João da Luz pra ele estar me tratando desse jeito. Não tô entendendo. O que será que eu fiz pra ele, hein? O que é isso? O que foi? Aconteceu alguma coisa? Não. Quer dizer, sei lá. Você gritou e eu ouvi, entendeu? Não, eu não gritei, eu não fiz nada. Pensei. Não, eu sei lá, eu ouvi um grito, mas eu não sei de onde é que veio.
Ele não é nada daquilo que eu imagino pra mim, Pedro. Nada mesmo. Olha, já que não aconteceu nada com você, melhor. Melhor quer dizer... Ué, esse grito eu conheço. Ai, ai, carapuça, será que tá acontecendo alguma coisa no fundo do riacho? Ah, um terremoto? Ah, estrupício, dessa vez você me paga. Vou mandar o peixe-espada fazer picadinho de você e dar pros tubarões comerem. Ai, que ódio. Então, o inútil, o asno, aquele cérebro de minhoca do pesadelo, foi se empregar logo ali, na toca da molusca. Bem feito para os dois. Calma, Yara. Calma, pesadelo. Cala a boca. Como é que você ousa me pedir calma? Depois de ter quebrado o meu espelhinho de estimação, hein, pesadelo? Me diz o que eu vou fazer agora sem ele. Fala! Espera, eu não entendi, Yara. Ou eu cala a boca e não falo, ou eu falo e cala a boca. Não tô entendendo, Yara. Pensa pra conseguir quebrar o meu espelho de cristal. Oh, o espelho quebrou. O espelho... Não fui eu, Yara. Não fui eu que quebrou o espelho. Não fui eu. Então, você vai me dizer o quê? Que o espelho quebrou sozinho. É isso, pesadelo. Que você pegou o espelhinho pra se olhar, hein? E ele se assustou com a tua feiura e... Ah, rachou. Foi isso mesmo. Foi isso mesmo. O seu espelho está fora da validade. Pra mim, ele já venceu. Já venceu. O que tá fora da validade? Isso é a minha paciência. Isso sim tá fora da validade. Oh. Sabe o que você tá precisando? De uma boa lição. Isso é pra você aprender a ter cuidado com as minhas coisas, entendeu? Oh, Yara, quer dizer, patroa, não faz assim comigo, não. Aqui tá muito apertado e eu vou acabar passando mal aqui, Yara. Não faz isso comigo, não. Quieto. Ou será que você vai preferir virar estrogonofe de tubarão? Hum? Olha, moxa, comeu tudinho, moxinha bonitinha. Ai, minha vida, olha aqui, minha vida, que Anastácia, olha que belezura. Olha quem dá em tempo pra escutar o bezerrinho aqui, ó. Tá mexendo aqui. Olha aqui. Será que é bezerrinho homem ou é bezerrinho mulher? Esconde. Olha, Zé Carijó, isso nós só iremos descobrir depois que o bezerrinho nascer, não é? É. Deixa eu ver. Vem aqui, bota a mãozinha. Mas não é que dá pra sentir mesmo, dona Benta? Ah, gente, e há de ser um bezerrinho bem forte, se Deus o quiser. É, vai ser forte sim, Tenata. Se puxar o namorado dela, vai ser assim um torão forte, um bezerro assim, inteligente, que nem o pai, né? Ela tem namorado? Tem namorado, sim, entende, mas tem. O namorado dela é aquele torão lá, o Belarmin, lá do Coronel Teodorico. É, sim, Pet Pop. E agora tem um bezerrinho aqui dentro. Ah, ela comeu bezerro? Claro! Não, querida, ela tá esperando o bebezinho. Bebezinho bezerrinho, entendeu? Mas como é que ele foi parar lá dentro? A cegonha trouxe, ela comeu ele? Foi isso? Ah! A cegonha! É, vou ter que ensinar pra ela como é que os bebês nascem. A senhora não olha pra mim, não. Não olha pra mim, não, que eu não sei falar dessas coisas, não. Eu juro, credo. Que Anastácia? Isso é coisa da vida, da natureza. E as coisas da natureza, você não tem que ter vergonha. É, dona Benta, por que a senhora mesma não explica tudo bem direitinho para a Pet Pop? Eu? Claro, claro. Mas eu prefiro que você explique a parte científica para ela. Eu? Mas, dona Benta, bem, digamos, é que eu não domino muito bem essa parte da ciência, compreende? Então, quando o pai coloca a sementinha dele na mãe, o ovinho da barriga da mãe vai se transformar num embrião que forma uma nova pessoa. Embrião, Pet, é o nome que se dá ao bebê no começo do seu desenvolvimento dentro do corpo da mãe. Ah, então,
vai... O embrião vai crescendo dentro da barriga da mãe, bem devagarinho, vai crescendo, aí ele fica completamente formado e pronto para nascer. Aí ele veio ao mundo. Então foi assim que eu nasci? De uma sementinha? Com você não foi assim, Pet. Como é boneca, você, assim como eu, foi fabricada. Eu pelo Pedrinho e você numa fábrica, entende? O que a dona Benta estava explicando é como nascem os mamíferos, incluindo a vaca moça. Ainda bem que eu não nasci desse jeito, feito esses mamíferos. Eca, que nojo. Ele não pode morrer. Essa múmia não pode fazer isso sem antes me avisar onde é que está a joia. Ai, velho, caquético, miserável, encrenqueiro. Oh, doutora, até que enfim, eu já estava que não aguentava mais tanta aflição. Como é que está o meu velho amigo? Ele vai sair dessa, não vai? Infelizmente, as notícias que eu tenho não são nada boas, dona Marcela. Daqui a pouco eu vou embora. Pra deixar você à vontade na sua casa. Eu sei, sim. Tá louca pra voltar pro sítio, não é? Também aquele conforto todo. Eu gosto daqui, João. Sabe, eu acho a sua casa muito maneira, viu? Não precisa ser gentil, não, só porque eu tô te ajudando a se esconder da madrasta. Por que você tá falando assim comigo, hein? Assim? Assim como? Você sabe, João. Poxa, a gente era amigo. Cada vez mais amigo e de uma hora pra outra você começou a me tratar de um jeito, como se tivesse raiva de mim. Pediu até pra gente não se ver mais. Pedi sim. Por quê? João, eu acho que eu tenho pelo menos o direito de saber. Olha pra mim. Por quê? Eu te fiz alguma coisa?